galera, que eu volto aqui Player com oh, mais um vídeo de last day, para mais uma invasão, vamos ver o que que vai vir, galera, nessa basezinha aqui, não é aquela base escrito player, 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 é uma basezinha tranquila, que de boa, que vai vir coisa boa, sim espero, e eu espero também que quem não esteja usando kawaii comece a usar a partir desse vídeo, link na descrição, porque lá, galera, você ganha 12 reais pra convidar amigo e para assistir vídeo, e vai rolar uma promoção que segundo eles, a gente vai ganhar 14 reais para cada amigo convidado tá então baixa na descrição galera tem vídeo na descrição ensinando também você vai lá usar o meu código que vai ganhar um 80 ser liberado para ver vídeo ver é, ganhar um dinheirinho e ser liberado para convidar outros amigos ganhando até 14 reais galera então se você Acha que é mentira? Tem muita gente aqui que não tá acreditando, galera. Muita gente achando ruim de eu divulgar. Mas eu quero coisa boa pra vocês e pra mim também, né? Ah, aqui e lá, né? Então já baixa aí, galera. Link na descrição. E a base é toda de madeira, rapaz. Vocês acreditam mesmo que a base é toda de madeira? Duvido. A gente vai entrar aqui na level 2, ó, porque ela tá mais pra dentro, ó. Vamos ver o que vai ter lá. que tem ter um cômodo level 3. Ó, ó, ó. Que que é isso, hein? Baú aqui. Vou, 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 vou entrar pra cá, ó. Vou entrar aqui, ó. Vamos ver se a gente consegue ver os outros cômodos, galera. Vamos ver se a gente consegue ver os outros cômodos aí. Ó, mais um baú aqui. Que coisa doida. Vamos começar a quebrar uns baúzinhos? Vamos ver se vai vir coisa boa. Vamos ver? Vamos ver? Aí, ó. Ó. Ah, vamos abrir esse do meio aqui, ó. Abre esse daí, ó. Abre esse daí. Vamos ver se sabe coisa boa nesse daí. Daqui a pouco os zumbis estão atacando aí, ó. Ah, que sacanagem. É porque quando a gente bate o olho, eu pelo menos bato o olho primeiro no desenho do item. Aí você vê ali. Ah, top. Aí a segunda coisa que o olho bate é no. No, no tanto que tem, né? Gasto. E tá vermelho. Quer dizer que tá tudo gasto. Aí é sacaneou, sacaneou, hein? Cara, eu, eu, tô, eu tô querendo entrar mais aqui, ó. Só que... Se eu quebrar aqui, que é level 2, hein? Será que vai ter coisa melhor? Vamos ver, vamos ver. Quer um pouco mais pro meio aqui, ó. Aí, ó, aí, ó. Aqui pode ser que tenha coisa boa também, ó. Será, será, será? Ah. Essa base tá me enganando. Essa base tá me tirando, velho. Só pode, velho. Aí é sacanagem. Vem cá, Scarlett, vem dar dentada aqui, filho. A Scarlett falou que até ela tá usando Kawaii. Que ela já divulgou Kawaii lá as cadeladas dela lá, pros cachorrinhos, né? Pros dog. Até pros gatos estão fazendo amizade de lá, baixando o kawaii. Só vocês aí, ó. E tem gente que não baixou ainda que tá perdendo. Foi isso que a cachorra diz. Então baixa o link na descrição. Eu vou falar até todo mundo ter baixado esse estranho. Você tá doido. Então vamos aqui, ó. Vamos quebrar esse daqui, ó. Vamos quebrar esse trem, vamos quebrar. Vamos ver, vamos ver, vamos ver o que, que vai vir. É. Tá assim. Está assim, né? Quebrei. Ó, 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 o que que é isso? Olha só que de doidura essa parte aqui. Você tá doido. Vamos quebrar ali, ó, que por enquanto tá vindo nada de bom. Tá vendo nada de bom, nada de bom, nada de bom, nada de bom. Ah, não, velho. Não não, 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 não. Tudo vazio. Cara, eu tinha tanta esperança nessa base. Sabe? Tinha esperança boa ali de vir coisa boa. E ela tá desse jeito assim. Tá me tirando. Aí não. Olha só, velho. Tudo gasto. Como que pode isso? Vem cá, Scarlet. Dá dentada aí. Dentada nesses zumbis aí. Dá dentada em todo mundo. Regaça esses bichinhos aí. Pove mais. Vem mais, vem mais, vem mais. Vem mais. cá, Scarlet tá doido isso só agora juntou todo mundo aqui bom que quando os dois chegou ali um já tinha morrido aí ficou tranquilo Agora quando tá os três juntam aí complica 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 aí ó só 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 só, só gasto é a gente vai ter a sorte não viu tá vamos começar a pegar uns trenzinhos aqui ó quebrei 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 não, para de quebrar a parede. Ó, esse aqui tá que veio um... Esse um negócio que dá para pegar. Ó, as minhas machadinhas como tá acabando, ó. Tem vezes que as pessoas falam, ah, bota, leva muita machadinha, porque tem base que gasta. E eu gosto de ir pra pra invadir qualquer base. Ó, aqui já veio, até uns trem melhor também, ó. Comida de dog pra Dedel, né. Eu vi, ó, mais comida de dog. Tem um aqui que eu abri que tava cheio de couro. Qual que era que tava cheio de couro? Né? Deixa eu ver se é um desses aqui de cima. Que achei é cheio de couro. Ó, esses aqui, ó. Beleza, vamos tacar lá na motoca. E a gente vai voltar aqui pra pegar esse estranho. Que base cabulosa, rapaz. Pelo menos vai abrir praticamente ela toda, né? Acho que as partinhas que tá ali, que não tá aberta, não tem baú, não. Põe couro, ó. Põe couro. couro. Cara, eu tô ficando rico de couro, velho. Você tá doido. Ó, as gasolinas. Aqui, enche tudo. Aqui traz minhas garrafinhas de volta. Aí tá de boa, de boa, de boa. Tchau, garrafinha. Agora vamos lá, galera. Vamos pegar aqui realmente mais coisas, né? Vamos passar aqui, ó. Uh, aqui eu não quero nada, tá? Aqui eu não quero nada. Aqui nada. Ah, quero nada disso daí também. Não, Que essas roupas velha, não. Não é roupa velha, não, ó. Esse aqui eu pegaria madeira. pegar essas tintas aqui. Aqui, pegar você. Vamos levar um você e você. Aqui tava... Aqui pedra, né? Talvez eu tenha que levar pedra. Ó, vou levar vocês aqui, ó. Vou levar vocês. Uh... Ah, desse jeito aí, ó. Desse jeito. Acho que é opa, eu tô, tô errando aqui. Mas é isso, não tem muita coisa boa aqui pra me levar, não. Aí, ó. Não tem mais coisa boa aqui, não. você tá doido, velho. Que que é isso? Mas foi até uma basinha bacana, né? Com os baús ali que eu não abri. Vamos tentar abrir eles. Deixa eu ver aqui, ó. Aqui, ó, que tem dois juntos, ó. Um, dois. E um, dois. Se aqui vem coisa boa, vai ser difícil de eu pegar, porque o bigão já vai estar tá aqui, ó. Aqui não veio aí ó vamos pegar esse couro aqui ó tchau cadê o bigode cadê o bigode cadê o bigode sai fora sai fora quer ver os outros me aqui? que prende não prende não prende não prende não olé olé gente me vida que o bigode vai me dar uma porrada <laughs> o bigode tá querendo me dar uns tapa velho é pegar umas coisinhas interessante só que não gastamos C4 então ó. tá beleza tá beleza beleza então muito obrigado eu sou o e te vejo no próximo vídeo <laughs> Se você quer ganhar mais de 100 reais por dia vendo vídeos no celular, então não pule esse vídeo. Esse é o meu saldo que eu fiz somente essa semana vendo vídeos no aplicativo Kawai. Se você também quer ganhar dinheiro, clique no link que vai estar aparecendo. Você vai entrar na página do Kawai, clique em copiar o código, depois clique em baixar Kawai para ganhar dinheiro. A primeira vez que você for entrar no aplicativo, entre com a sua conta da Google Play, depois cole o código copiado anteriormente para você já começar ganhando um Veja no mínimo três minutos de vídeo por dia, você vai estar Moedas que pode ser trocado por dinheiro de verdade. Você também pode ganhar até R$12,00, galera, por cada convite que você faz por um amigo usando o seu código. Depois é só sacar o dinheiro na sua conta, galera, e ser muito feliz. Para mais dicas e informações, entre no meu canal do YouTube, Dicas do Balta. Muito obrigado e vamos ganhar dinheiro.